Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer essa mini bag, tá? Amigurumi. Muito, muito fácil de fazer. Ok? Primeiramente, eu vou mostrar os materiais que eu vou estar utilizando para fazer ela. Então, eu vou precisar de um botão, tá? Ou uma conta grande, ok? Dois marcadores, uma agulha para fazer o acabamento. E uma tesoura. Bom, para vocês conseguirem visualizar certinho, eu estarei usando essa lãzinha aqui, que é o amigurumi, tá? Então, ela vai com agulha, que é a número 6 de 3,5 milímetros, a número 7 de 4 milímetros. E também esta daqui. Tá? A lãzinha, que é essa daqui, ok? Ela vai com agulha a mesma, tá? Que é 6, a de 3,5 milímetros, até a número 7, que é de 4 milímetros. É igualzinha, tá? Da mesma grossura, ok? Eu vou estar utilizando essa agulha número 7 de 4 milímetros. Bom, essa bolsinha. Olha só, ela tem 5 centímetros, ok? Por 5 centímetros, tá? E as japonesas usam bastante para colocar remédios, tá? Na bolsa, aqui, ok? Então vamos lá. Para fazer esse tamanho aqui de bolsinha, tá? Eu usei esta linha aqui, que é a Tropical Cotton, e essa outra, tá? Que é a mesma, tá bom? Da mesma grossura. É agulha de 2,3 milímetros, que é o número 3, a 2,5 milímetros, que é o número 4. Eu utilizei a agulha de 2,5 milímetros. Então, da mesma forma que eu fiz o pequenininho. Tá? Com a mesma quantidade de correntinhas, eu vou fazer agora, ok? Então, aqui para começar, eu vou fazer assim: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 correntinhas. Ok? Então, agora eu vou aqui, ó. Pular um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu vou virar aqui e vou pegar a laçadinha aqui de trás. Ok? E vou fazer. Meio ponto alto e vou trabalhar assim, fazendo meio ponto alto para cada correntinha, tá? Então eu pego sempre a laçadinha aqui atrás das correntinhas e faço meio ponto alto. Eu vou fazer assim até aqui, ó, faltando um para terminar, bem aqui. Então, olha só, fiz até aqui. Deixei uma correntinha faltando. Aqui nesse ponto, tá? Eu vou colocar o marcador. Aqui. E eu não vou tirar esse marcador até eu costurar, ok? Então, aqui na última correntinha, vou fazer um meio ponto alto. Aqui no mesmo lugar, dois. No mesmo lugar, três. No mesmo lugar, quatro. E aqui no mesmo lugar, cinco meio pontos altos, tá? Então, aqui, eu vou vir aqui, ó, no seguinte, tá? E vou fazer aqui meio ponto alto, mas pegando. Aqui a laçadinha de trás, tá? Somente essa laçadinha aqui, ó. Aqui tem duas. Vou pegar somente essa. Ok?
faço meio ponto alto e coloco meu marcador. Tá bom? E aqui eu vou seguir fazendo, ó, meio ponto alto, pegando apenas uma laçadinha. Pego essa laçadinha de trás, faço meio ponto alto. Laçadinha de trás, meio ponto alto. E eu vou seguir fazendo assim até ali o final. Então, aqui no final, eu não termino. Eu deixo assim para colocar um novo fio, tá? Então, aqui eu deixo um pedacinho para depois estar escondendo. E aqui eu arremato o último ponto. Então, aqui, continuando, eu faço duas correntinhas, vou virar, tá? Então, aqui, eu vou pegar apenas a laçadinha de trás, tá? Então, aqui, esse primeiro ponto, já tenho aqui. Eu vou vir aqui no segundo e pego a laçadinha de trás. Faço meio ponto alto. Laçadinha de trás, meio ponto alto. E vou fazer assim até chegar ali no marcador, tá? Até aqui. Então, aqui eu cheguei no marcador. Eu vou tirar aqui o marcador, tá? E aqui eu vou fazer mais um meio ponto alto. Aí eu coloco o marcador novamente. Ok? Então, agora eu vou fazer aqui na viradinha, tá? Então, aqui nesse primeiro ponto, eu vou fazer dois meio ponto alto no mesmo lugar. Então, aqui no seguinte, dois meio ponto alto no mesmo lugar. Então, aqui no seguinte, um meio ponto alto. Aqui no mesmo lugar, dois. Aqui no mesmo lugar, três meio ponto alto, tá? Então, aqui, esses dois pontinhos, eu vou repetir exatamente o que eu fiz aqui, tá? Então, aqui, dois meio ponto alto no mesmo lugar. Aqui no seguinte, dois meio ponto alto no mesmo lugar. Tá? Então, agora eu cheguei aqui no marcador, eu retiro aqui e continuo, tá? Fazendo meio ponto alto. Então, aqui eu coloco o marcador novamente, pegando sempre a cordinha ali de trás e fazendo meio ponto alto. Pega a cordinha lá de trás, meio ponto alto, até o final. Então, aqui eu troquei o fio novamente, ok? E agora eu vou continuar aqui, ó, fazendo a terceira carreira. Duas correntinhas, vou virar, tá? Vou continuar pegando aqui, ó, somente a cordinha de trás, fazendo meio ponto alto até chegar no marcador, ok?